Aula de hoje, a origem da fogueira de São João. Olá! Vamos continuar mais uma aula hoje sobre festas juninas. Hoje nós iremos falar sobre a origem da fogueira. Muito bem! Que tal começarmos assim, agradecendo a Deus com essa música? Boa tarde, sol, boa tarde, céu, boa tarde, mar. Boa tarde, tudo que existe nesse lugar. Boa tarde, você que é meu irmão. Boa tarde, você do meu coração. Boa tarde, você. Boa tarde, você. Boa tarde, você do meu coração. E aí a gente canta assim. É hora de contar a historinha, prestando atenção para ouvir ela todinha. É hora de contar a historinha, prestando atenção para ouvir ela todinha. A nossa história de hoje é a origem da fogueira. Vamos descobrir como que a fogueira nasceu, ok? Então, num lugar muito longe daqui, há muito tempo atrás, aconteceu essa história. Num vilarejo morava um casal muito temente a Deus. Temer a Deus significa dizer que são pessoas que obedecem ao que Deus determina. Essas pessoas se chamavam Zacarias e Isabel. Zacarias e Isabel eram pessoas do campo que viviam trabalhando para o seu sustento. Então, eles eram pessoas que realmente viviam orando, rezando, sempre obedecendo a Deus. Então, eles tinham uma coisa neles. Eles desejavam muito ter um filho. Isabel, já um pouco idosa, ainda não tinha tido filhos. Mas assim, eles eram tão tementes a Deus, tão cheios de fé, que resolveram os dois pedir a Deus por esse milagre. Então, Isabel era prima de Maria. Maria é a mãe de Jesus, o nosso Salvador. Maria era esposa de José, que é o pai adotivo de Jesus. Certo dia, num amanhecer resplandecente, Isabel concebeu-se um filho, ficou sabendo que estava grávida. E aí, a partir dali, começaram a orar a Deus agradecendo aquele milagre. Não é que o milagre aconteceu? Pois então, passados uns meses, Isabel resolveu mandar dizer tudo que estava acontecendo a Maria, sua prima, que seria a mãe de Jesus. Então, Maria ficou sabendo do que estava acontecendo e chamou José. José, vamos visitar minha prima Isabel? Fiquei sabendo que ela recebeu um milagre de Deus, que ela estava grávida. Aí José também ficou muito feliz. Há poucos dias, Maria também ficou sabendo que estava grávida do nosso Salvador, obra do Espírito Santo. Então José e Maria se ajeitaram imediatamente e saíram a cavalgar. Maria sentada no lombo de um burro e José guiando. E assim foram visitar Isabel. Naquela época não existia carro não, viu? Eram os animais que faziam os transportes das pessoas e das coisas de um lugar para outro. Então eles começaram a viajar nesse burro ou jumento, como a gente queira chamar, certo? E não é que chegaram na casa de Isabel
Encontraram Isabel e Zacarias muito felizes por ter acontecido aquele milagre da gravidez de Isabel. Então, Zacarias saiu para a lavoura com José e as duas ficaram conversando sobre as coisas que Deus havia feito em suas vidas. Já perto de ir embora, Isabel falou assim: Maria, quando o meu filho for nascer, eu vou mandar lhe avisar. Como você vai mandar me avisar, prima Isabel? Eu vou pedir a Zacarias que lá no alto da colina, que é isso aqui, que é uma serra bem grande, bem alta, no alto dessa colina, Isabel comentou com Maria que Zacarias ia acender uma grande fogueira quando seu filho nascesse. Então foi o combinado que ficou entre as duas. As duas, em suas conversas, ficaram dizendo uma à outra. Maria perguntou: Isabel, como vai se chamar o seu filho? Então Isabel respondeu: vai se chamar João. Nossa, que nome lindo, prima! A Isabel perguntou para Maria: e o seu filho, como se chamará? Se chamará Jesus. Que nome lindo! João, filho de Isabel, Jesus, filho de Maria. Então assim ficou combinado. José chamou Maria e ambos viajaram de volta para sua casa. Quando se passaram 3 meses, chegou o dia de João nascer. Bem naquela noite do dia 23 para o dia 24 de junho, justamente no dia de hoje, 23 de junho. João pulava no ventre de Isabel para nascer. Isso mesmo. Não é que João nasceu? Então logo Isabel falou para Zacarias: Zacarias, sobe no alto daquela colina e acenda uma fogueira bem grande, que é para Maria e José virem lá de onde eles moram e vir nos visitar. Que isso vai simbolizar o nascimento de João. Então, assim Zacarias o fez. Na noite do dia 23, bem meia-noite, Zacarias correu para o alto desta colina e fez uma linda e grande fogueira. Isso mesmo! Então, nesta noite ficou conhecida como a Noite de São João. E por isso que as pessoas acendem a fogueira nesta noite, certo? Então, de bem longe, quando José e Maria viram que a fogueira tinha sido acesa no alto da colina, logo deduziram. Maria disse logo a José: José, vamos visitar Isabel. Como você sabe que Isabel ganhou o bebê? Porque ela combinou comigo que quando João nascesse, acenderia uma linda e grande fogueira no alto daquela colina. Então José observou e disse: sim, Maria, tem uma grande fogueira. Amanhã mesmo vamos visitar sua prima Isabel. No dia seguinte, lá estavam eles novamente, a cavalo indo, José guiando, e foram ao encontro de Zacarias e Isabel. Quando chegaram lá, tiveram a grande alegria de ver Isabel e Zacarias segurando o seu lindo filho João. Nossa, qual não foi a alegria dos dois? Isabel ao lado de Zacarias e Maria ao lado de José, muito felizes pelo nascimento de João. Isso aí. E quem gostou da historinha, bate palminha. Valeu, tchau!